aqui sabe que o nome dessa banda é Sujos, porque todo mundo aqui conhece nós, porque já foi todo mundo embora, tá ligado? Mas aí! Yeah!
Nós somos os pais sujos! É! A música devia ser um tanque de plástico! Vai! Thank you.
ainda nisso. Só porque pode me prender, acha que pode me bater. Só porque pode me levantar, acha que pode me matar. Só porque me levantar, acha que pode me matar. Eu sinto que não é mais gente. Você é só um trono de mim. Da nossa história, quem realmente está do nosso lado e está no corre junto com a gente. Agradecer a Lia pelo espaço aqui, pelo chat para beber. Vamos valorizar, vamos chorar e pagar da história do certo que está dando subido, porque semana que vem vai todo mundo dando panela na Páscoa lá, gastar 25, 30 conto com aquelas bolsas, aquelas bolas chatas do caralho. Tá ligado? Revalorizar e respeitar, porque esse é um dos poucos espaços funks que tem no centro. Espaço em próprio tá fechando. Se alguém não vai no meio, vai ficar no subúrbio, tem no centro. Pode ir no centro, tem que ter o quê? Valeu, tem que ter respeito. Obrigado, Sátima, obrigado, Lia. Obrigado a todos que compareceram. As bandas, Atos de Vingança, Don Crayard, dos Tops. Que mais? Cara, esqueci as mãos. Gomber do Beis. Quem mais? Eu chamei o Jasper, o Luta Armada no Verde, todo eco. É isso aí, dá um salve do pessoal do Minuto para o Caos. Muito tempo que eu não vejo esse filho da puta. A paleta do Gabriel caiu. E aí, cara? Aí, agradeço a minha irmã que me prestou baixo hoje. Com Deus na barreira. Caos 64, esvento, amnésia coletiva e sei lá mais quem.